Boa noite a todas e todos. Né? Sejam bem-vindos né, a este festival, Festival de Pint of Science. É, este festival é um é, festival de divulgação científica, né, que este momento está realizando, nestes dias, é, é, segunda, terça e hoje, quarta-feira, que é o último dia, está sendo realizado em 26 países do mundo inteiro. Né? Aqui em, no Brasil está sendo é, realizado também nestes três dias em 67 cidades né? e entre essas cidades está é, labras né? é, Toda todas todo este é, essa palestra de hoje vai ser transmitida né, por três canais né? o pai science a nível do Brasil é, o canal da magia da física e no Facebook então é, é, hoje não né, como já colocamos no início, eh, temos a palestra não, eh, Passado, Presente e Futuro dos Buracos Negros, que será eh, eh, um convidado especial, não, eh, Luiz Carlos Basalo, não, ele é prêmio eh, Hambúrguer de Divulgação Científica não, eh, pela eh, Sociedade Brasileira de Física. E, e quem vai a, a moderar eh, hoje à noite, o professor também da UFLA de Física, Uh, el eh, profesor Tiago Camares. Eh, es, en el inicio, digamos, es interesante también ver de que esta, eh, el día de hoy ¿no? es eh, el día del físico, ¿no? Entonces, eh, una cosa, digamos, eh, para la gente, ¿no? Que es simbólica de tener esta palestra en particular. Eh, todo bien, entonces vamos a pasar ahí, ¿no? eh, ahí a, a Tiago, que va a hacer la presentación del profesor Luis Carlos Basado. Obrigada. É, boa noite a todos, todos e a todas. É, nós vamos dando dando início então a nossa sessão noturna, né? a de, a de, sessão derradeira né? desse Pint of Science Lavras, né? de 2021. É, hoje, como, como já antecipado né? pelo pelo Nogales e é anunciado aí nesse vídeo que vocês viram, nós vamos falar sobre o, o, o nosso convidado, né? falar sobre buracos negros. Esse é um tema que é, desperta muita curiosidade né, do, do público em geral. E na física é, é um tema que vem ganhando grande atenção, grande relevância, sobretudo, por mais que seja um, seja um conceito já. É, não é recente, né, muito pelo contrário, mas nos últimos anos tem ganhado bastante atenção, sobretudo nos últimos seis anos, em, em, em função da, da primeira. É, da primeira verificação experimental das, das ondas gravitacionais, que, como a gente sabe, foram emitidas ali é, a partir da fusão né, de, dois, de dois buracos negros. Em 2019, nós tivemos aquela aquela imagem icônica né, que circulou interne pela internet, pelas redes sociais, que é do, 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 do buraco negro supermassivo né, na, na, na galáxia m 87 e ano passado, nós tivemos, o Prêmio Nobel de Física foi dado a três pesquisadores na área de buracos negros. Então, é um tema que está bastante, ganhando bastante atenção. E aqui, no, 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 nós convidamos, né, para falar sobre esse tema, um estudioso do assunto, que é o professor Luiz Carlos Bassalo Crispino, da Universidade Federal do Pará. Fazendo aqui uma breve apresentação do professor Crispino, é difícil fazer uma breve apresentação dele, mas é, ele é... Professor titular da, da Faculdade de Física da, da Universidade Federal do Pará. Né? Ele fez a, a sua graduação na Universidade de São Paulo, e o seu mestrado e o doutorado no Instituto de Física Teórica da, da, da Universidade Estadual Paulista, ao né? E o professor Crispino, como eu falei, né, ele é um estudioso do assunto, é um, é um pesquisador, é, eu digo sem, sem, sem medo de errar, que é um dos mais destacados na área de gravitação no Brasil. É, em atuação é, no, no, no momento. É, tem trabalhos de grande impacto na área de buracos negros, mesmo, né? de, de gravitação, na interface entre gravitação e teoria de campos, né? a teoria quântica de campos em espaço curvo. E a, é bolsista né? do, CN, do CNPq nível 1B. O CNPq é, para quem, quem é de, de fora da academia, né? o Conselho Nacional de, de Desenvolvimento é, Científico. Eu até esqueci, Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, exatamente, que já mudou essa, essa nomenclatura algumas vezes. E essa, essa, essa distinção né, de pesquisador, de, de bolsista de produtividade, que é uma distinção que o professor tem, né, é, é tradicionalmente conferida pelo CNPq aos. A pesquisadores de destaque nas diferentes áreas. Né? Então, nós estamos é, diante de uma pessoa que tem uma, uma, um destaque muito importante na, na, na sua área. E além da pesquisa, além da sua contribuição científica né, na área de gravitação, o, o professor Crispino é também, um obsti, como já falou o, o Nogales, né, um obstinado divulgador da ciência. Né? É, é, tem diversas iniciativas, lidera diversas iniciativas em. No âmbito da divulgação científica, no âmbito da, da popularização da ciência. Eu, eu me recordo aqui de duas, duas dessas iniciativas, mas eu sei que há várias outras, como laboratórios Laboratório de Demonstrações da UFPA e o Núcleo de Astronomia. Eu, como eu falei, há várias outras, então não, não sabia mencionar todas aqui. E, portanto, para mim, eu vou aqui só abrir um parênteses, um breve parêntese é, de cunho pessoal. O professor Crispino, eu me gradei na Universidade Federal do Pará, sou natural de Belém, né? e, e na ocasião eu tive a oportunidade, digo isso com muita alegria, de ser aluno do professor Crispino, no, e, que inclusive foi parte da minha banca de, de TCC. Né? Então, por vários motivos, é para mim é um prazer estar tá, tá recebendo aqui o, o Crispino. Muito obrigado, Crispino, por ter aceitado o nosso convite. Para nós é um prazer te receber e é um prazer. É, é, dar aos nossos participantes a oportunidade de, de te ouvir. E, antes de... Para quem não, não veio nas outras sessões, eu vou só explicar rapidamente aqui a, a dinâmica. É, nós vamos ter a palestra, certo? E depois uma sessão de perguntas e, e vocês podem fazer perguntas tanto na sessão de, na, nessa sessão de perguntas ou na, na... durante a palestra, certo? Registrando no chat. Né? E aí... Ao longo, da, da, a gente, nós vamos coletando as perguntas e, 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 ao final, nós endereçamos ao professor, ao nosso convidado. Ok? Crispina, muito obrigado e passo a palavra para você. Eu que agradeço, Tiago Nogales. Para mim é uma satisfação muito grande. Esse é um momento é, é muito é, é, destacado acho que a gente está vivendo né? um momento singular na história das nossas vidas, como um todo. Né, devido à, à pandemia que nós estamos atravessando, um momento difícil, né, sob muitos aspectos, por, por vezes até trágico, mas ao mesmo tempo que tem nos proporcionado é, rever a nossa visão de mundo né, e permitir é, coisas que, fora de um contexto pandêmico, talvez fossem impossíveis. Né. Hoje eu tenho a satisfação de ter estado virtualmente, né, pelo menos, Quatro lugares né, durante o dia, né, coisa que eu não realmente é, seria impossível de fazer se não fosse virtualmente. Então, é, é, eu queria dizer que é uma alegria especial né, poder contribuir aqui para o Pint of Science Lavras, né, é, poder estar aqui com vocês nessa última palestra do dia. Se vocês estiverem cansados, eu, eu vim preparado aqui, embora seja um tema que pode ficar bastante complicado, mas eu vou tentar, tá certo, é, ser bastante conceitual, usar muitas figuras, alguns vídeos, para tentar é, é, colocar a coisa da maneira mais didática que eu conseguir. Tá certo? Vocês devem dar um desconto aí nas palavras do Tiago, que o Tiago é conterrâneo, tá certo? E os conterrâneos aqui do norte do país tendem a ser muito generosos né, nas suas apresentações. Então vamos em frente, quer dizer, o tema que eu escolhi uh, uh, né, hoje e para falar para vocês, dentro do, de toda a né, contextualização que fez o Tiago, né, é, é um tema que está muito em voga, não é? quer dizer, está em evidência, que é o tema de buracos negros. E eu gosto muito de história da ciência e, portanto, eu resolvi fazer esse apanhado que eu chamei de passado, presente e futuro. Então, eu vou começar justamente com uma, uma base histórica dos buracos negros. Para colocá-los colocá é? É, é, em contexto. Eu gostaria de fazer uma pergunta, estão todos vendo a minha tela? Por exemplo, agora, nesse momento, vocês estão vendo um, um manuscrito antigo? Buracos Negros, Primeiras Ideias? Me confirma, por favor, Tiago. Estou bem. Ótimo, então vamos em frente. Então, assim, veja só. Eu, vou, eu começo apresentando aí para vocês. É a saudação da carta do é, John, Mike, é, John Mitchell né? a Henry Cavendish, a, datada de 1783, em que ele apresenta um, um escrito seu né? é sobre estrelas escuras, propondo a existência de estrelas escuras. Isso é muito interessante. E em que contexto isso se coloca? Né? Então, é no contexto da gravitação é, newtoniana. Né? É, de acordo com os princípios matemáticos de filosofia natural de Isaac Newton, né? vindos à luz é, em 1687, é, matéria atrai matéria na razão direta do produto das massas e na razão inversa do quadrado da distância entre essas massas. Então, é, essa é a chamada lei da gravitação universal, tá certo? Que diz que um corpo atrai um outro corpo. E essa força de atração é tanto maior quanto mais massivos forem esses corpos. E é tanto maior quanto mais próximos eles estiverem na razão é, é, do quadrado da distância. Então, a... essa é, digamos assim, uma. Também pode ser entendido como uma unificação, porque ela permite, na verdade, quando Newton propõe a sua gravitação universal, né? ele diz: olha, a mesma força que faz os objetos caírem na vizinhança da superfície da Terra, tá certo, é a força que faz a Lua se manter em órbita em torno da Terra. Né? Então isso é, é uma visão bastante interessante também sobre esse aspecto. E nesse contexto de que os corpos sofrem a atração dos outros, sofrem a atração gravitacional dos outros. O reverendo John Mitchell ele faz a seguinte proposição nesse, teu, nesse seu trabalho de 1783. Ele diz assim: se o semidiâmetro de uma esfera da mesma densidade do Sol fosse o do Sol na proporção de 500 para 1, um corpo caindo de uma altura infinita em sua direção teria adquirido uma velocidade. Em sua superfície maior que a velocidade da luz. E, consequentemente, supondo que a luz seja atraída pela mesma força em proporção à sua massa inercial, com outros corpos, toda a luz emitida por tal corpo seria obrigada a retornar para ele por sua própria gravidade. Então, é, vamos pensar da seguinte forma, né? Quer dizer. É, ele está falando de um objeto em que a luz seria prisioneira. Então eu pego um objeto, lanço para o alto, está certo? Esse objeto sobe um pouco e cai. Eu lanço com uma força maior, com uma velocidade maior, ele sobe mais, está certo? E depois cai. Existe alguma velocidade que ele escaparia para sempre né, da Terra e nunca mais cairia? Existiria essa chamada velocidade de escape, que é da ordem de 11 km por segundo. Agora, será que existiria um corpo, então, tão massivo, mas tão massivo, tá certo? Que a própria luz, que viaja a uma velocidade de 300 mil quilômetros por segundo, fosse prisioneira? Ou seja, a luz tentasse escapar, mas né, não conseguisse, capturada pelo campo gravitacional ou aprisionada pelo campo gravitacional, pela força gravitacional? E seria esse objeto, né, que seria essa espécie de estrelas escuras, propostas pelo reverendo John Mitchell, em 1783. E veja lá o que ele escreve sobre as estrelas escuras. Eu concordo que aquele trecho foi um pouco difícil de entender, mas eu vou dizer simplesmente assim: vamos supor, uma vez que a luz não poderia chegar a nós, quer dizer, a luz desses corpos não poderia escapar deles e chegar até nós, é esse trecho que está grifado aqui. Não poderíamos ter qualquer informação luminosa. No entanto, se acontecer de quaisquer outros corpos luminosos girarem em torno deles, talvez ainda possamos, a partir dos movimentos desses corpos giratórios, inferir a existência dos objetos centrais com algum grau de probabilidade. Veja, ele está dizendo: olha, um objeto escuro que eu não posso ver porque a luz não escapa. Como é que eu vou ver esse objeto? Eu não vou ver esse objeto, porque a luz não escapa dele. Nós vemos os objetos porque luz parte desses objetos chega até nós. Se a luz não consegue escapar, nós não vemos. Então eu não vou poder ver esse objeto. Será que eu não vou poder inferir a existência dele nunca? Não. Talvez alguns corpos, tá certo, girem em torno dele, se movimentem em torno deles e eu possa inferir pelo movimento desses corpos giratórios que tem um centro atrator lá, que tem um objeto atrator lá. Veja, eu estou falando de um texto escrito em 1783. E eu vou agora mostrar um vídeo para vocês das estrelas orbitando o centro da nossa galáxia. Não se vê o objeto central em torno do qual essas estrelas estão orbitando. Mas analisando o movimento dessas estrelas ao longo dos anos, se percebe. Tá certo? Que há um centro comum com uma determinada localização. E isso é justamente o que John Mitchell propõe. Os astrônomos, olhando para o centro da nossa galáxia, não conseguem ver um objeto luminoso no centro da nossa galáxia. Mas eles conseguem ver que várias estrelas, ou seja, vários outros objetos luminosos, giram em torno desse centro. E isso permite inclusive que se calcule a massa desse objeto invisível no centro da nossa galáxia, que é da ordem de milhões de massas solares, ou seja, milhões de vezes a massa do Sol. Ou seja, realiza-se, tá certo, no século 21 uma previsão do final do século 18 Sobre as estrelas escuras, que hoje nós chamamos de buracos negro. Isso, para mim, é absolutamente fascinante, e nós, inclusive, poderemos parar aqui e partir para os comentários e discussões e explorar o assunto. Esse assunto, não sou só eu que acho fascinante, a comunidade inteira acha fascinante, a comunidade científica, e, em particular, a Academia Sueca de Ciência acha fascinante e, por essa razão, deu o prêmio Nobel. A Andrea Guess e Reinhard Genzel no ano de 2020. Eles compartilharam esse prêmio com o Roger Penrose. Eu já vou falar sobre isso. Mas não foi só John Mitchell que falou isso no final do século XVIII. Laplace, Pierre Simon Laplace, no seu livro Exposição do Sistema do Mundo, coloca o seguinte: que a força atrativa de um corpo, de um corpo celeste pode ser tão grande que a luz pode ser prisioneira assumindo não é que é, Laplace não tenha tido acesso a essa proposição de John Mitchell não é, então temos aí é, é, uma segunda pessoa com a mesma ideia mais ou menos ao mesmo tempo na mesma época Aqui nós estamos falando de 1796, só para ilustrar, tá certo? Eu estou mostrando aqui um telescópio da época, tá certo? Um telescópio de 12 metros de comprimento com um espelho de 47 polegadas, tá certo? Projetado e construído por William Herschel, que era o telescópio, é um telescópio, digamos assim, né, de pioneiro naquela época. Muito bem. Então eu vou dar um salto aqui para a relatividade geral, tá certo? O nosso objetivo aqui é colocar essas coisas, né? para que a gente possa, né? ao final né? permitir que as pessoas façam perguntas e tal. Então nós tínhamos a gravitação newtoniana e foi no contexto da gravitação newtoniana que já surgiu a ideia das estrelas escuras, estrelas das quais não se pode escapar, luz, Tá certo? Então para aqueles que nesse espírito de uma, uma exposição conceitual, quiser entender um pouquinho mais sobre relatividade geral sem fórmulas, eu sugiro o artigo é, é, Relatividade Geral, Fundamentos e Primeira Comprovação Experimental, escrito por mim e meu amigo Jorge Casneiras, aqui da Universidade Federal do Pará, que está disponível online é, livremente. Em novembro de 1915, cerca de 10 anos depois de Einstein ter proposto a sua teoria da relatividade geral, Einstein então finaliza a sua teoria da relatividade geral dez anos após a teoria da relatividade especial generalizando a relatividade para incluir a gravitação essa teoria era uma teoria revolucionária porque ela dizia que a gravitação está relacionada com a geometria do espaço-tempo que na verdade dos corpos está certo Sentem, interagem gravitacionalmente, não porque haja uma força entre eles, mas porque a presença de matéria e energia deforma o espaço-tempo ao seu redor, de forma que todos os outros corpos colocados nessa região vão sentir o espaço-tempo deformado e seguir as trajetórias naturais desse espaço-tempo deformado. Seguindo essa perspectiva, os objetos caem na vizinhança da superfície da Terra não porque haja uma força entre a Terra e esses corpos, mas porque a presença da Terra, com toda a sua massa, deforma o espaço, não só o espaço, mas deforma o espaço-tempo ao seu redor, de forma que a trajetória natural dos corpos da vizinhança da superfície da Terra seja cair em direção ao centro da Terra. Se abandonados, obviamente. Isso vale não só para a vizinhança da Terra, mas para o Sol. Isso não vale não só para a Terra, mas para o um Sol. O próprio Sol, tá certo? A Terra gira em torno do Sol, não porque haja uma força entre o Sol e a Terra, mas porque a presença do Sol deforma o espaço-tempo ao seu redor, de forma que a trajetória natural da Terra seja orbitá-lo, né? da forma que o orbita. E isso vale não só para a Terra, não só para o Sol, mas para o universo como um todo. Ou seja, na vastidão do universo, a presença de matéria, em particular das galáxias, por ele distribuídas, deformam o espaço-tempo, deixando-o curvo. A ideia de um espaço curvo era conhecida há décadas antes de Einstein, não é? por pessoas como Johann Gauss, Nikolai Lobachevsky. Janos Boliay, que estudaram geometrias curvas. Em particular, algum, algum tempo depois, não é? É, em meados do século XIX, Georg é, Riemann propôs uma geometria que violava um dos postulados de Euclides, em particular o quinto postulado de Euclides, Portanto, deixando de ser uma geometria plana, passando a ser uma geometria curva. Uma geometria onde coisas interessantes acontecem, como em particular, se eu perguntar, se você perguntar para qualquer adolescente no ensino fundamental, quanto vale a soma dos ângulos internos de um triângulo retângulo, tá certo? Ele vai dizer 180 graus. Mas essa resposta, ela só é verdadeira para o espaço plano. Em um espaço curvo, como a superfície de uma bola de futebol, se você pensar em dois meridianos e no Equador, né? Os dois meridianos fazem com o Equador 90 graus. Só aí já soma 180. De forma que o que tiver aqui em cima já vai exceder os 180 graus. A mesma coisa vale com o comprimento da circunferência, tá certo? Em relação ao, ao diâmetro, que num espaço plano é π vezes o diâmetro, mas que não isso não é necessariamente verdade, num espaço curvo, como uma bola de futebol, ou né, curvo como a cela de um cavalo. E é nesse contexto, na verdade, agora né, não só o espaço, mas o espaço-tempo curvo, que é o lar, digamos assim, que é a arena das interações naturais. As equações de Einstein são equações extremamente complicadas, são equações tensoriais. Mesmo estudantes de física não necessariamente vão terminar toda a sua graduação em física tendo estudado tensores, que é o ferramental matemático que dá suporte às equações de Einstein. Mas pensando em uma equação como tendo dois lados, uma igualdade, tá certo? As equações de Einstein, elas relacionam o conteúdo de matéria e energia com a geometria, como eu falei anteriormente. E agora os buracos negros. Veja só como essa história é fascinante. A teoria de Einstein, como eu disse, é intrincada com uma matemática extremamente elaborada e foi proposta em novembro de 1915. Foram quatro comunicações semanais consecutivas na Real Academia Prussiana de Ciências sendo concluídas em 25 de novembro de 1915. E em 22 de dezembro de 1915, portanto, cerca de um mês depois, Einstein recebe uma carta de um outro alemão, Karl Schwarzschild, que, graças ao projeto dos papers reunidos de Albert Einstein, foi, foram traduzidos para o inglês, Os documentos são originalmente em alemão, e o Schwarzschild se dirige ao Einstein dizendo, olha... É, eu, para me é, é, aclimatar, né, quer dizer, para me ambientar com a sua teoria da gravitação, eu tenho estado me ocupando com o problema da, do periélio de mercúrio, não é, que foi apresentado né, em novembro na, na, na Academia é, é, Prussiana de Ciências. E eu encontrei a seguinte solução para a massa pontual. Nessa ocasião, Schwarzschild não estava no seu escritório em Berlim, não estava em seu escritório é, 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 na Alemanha, mas estava no fronte de guerra, lutando, participando da Primeira Guerra Mundial. E Einstein responde a Klaus Schwarzschild. Realmente, o seu cálculo é extremamente interessante. Eu mesmo não esperava que o problema que você analisa, que é o problema da massa pontual. Tivesse uma solução tão simples. Einstein responde num cartão postal datado de 29 de dezembro daquele mesmo ano, não é? Com essencialmente uma semana depois de ter recebido a correspondência de Schwarzschild. E esse trabalho de Schwarzschild foi comunicado na Real Academia Prussiana de Ciências em janeiro de 1916 e, infelizmente, Schwarzschild morre naquele mesmo ano. Essa solução era a solução. No vazio, tá certo? No vácuo, uma solução de vácuo com simetria esférica, mas ela também é a solução que dá o suporte matemático no contexto da relatividade geral para a existência de buracos negros, embora, tá certo? O conceito de buracos negros, tá certo? Ainda não é, é, tivesse não é? nascido em sua plenitude aquela ideia das estrelas escuras, etc. Mas que demorou décadas para que essa ideia de um buraco negro fosse aceita. Um buraco negro, tá certo? A presença de uma massa deforma o espaço-tempo, em particular uma estrela, né? como o Sol, deforma o espaço-tempo. Mas a deformação causada por um buraco negro é extrema, de modo que aparece essa fronteira de não retorno, que nós chamamos de horizonte de eventos, né? que é uma fronteira a partir da qual tudo que entrar não sai mais. Até mesmo a luz. E aí a gente pode, né, quer dizer, entrar mais em, em, em detalhes, responder as perguntas. Né? E como é que, então, os buracos negros se formariam? Se formariam por um colapso estelar. E essa foi, talvez, a questão que fez com que esse conceito demorasse tanto. Quer dizer, como que uma estrela, tá certo? um objeto usual, poderia se transformar, poderia evoluir para algo singular, para algo tão... É, é com propriedades tão estranhas de modo a aprisionar, tá certo? Até a própria luz. Enfim, e vários efeitos interessantes acontecem. Por exemplo, um corpo caindo na direção do buraco negro, devido a que nós chamamos de força de maré, acontece um fenômeno da espaguetificação. Que eu posso falar sobre isso depois. Nas perguntas, se vocês quiserem. E aí vem o Prêmio Nobel de Física, né? Então, de fato, o Prêmio Nobel de Física de 2020 foi dado a três pessoas: Roger Penrose e Reinhard Genzel e Andrea Ghez. Genzel e Ghez, já falei, foi pela sua descoberta de um objeto compacto, supermassivo no centro da nossa galáxia, um buraco negro, tá certo? E o Roger Penrose, né, por ele ter provado matematicamente que os buracos negros eram uma predição robusta da teoria da relatividade geral. Roger Penrose, tá certo? É um físico matemático, alguns brincam, né? quer dizer que ele foi um matemático que ganhou o prêmio Nobel de Física, bastante popular, tinha escrito vários livros, como, por exemplo, esse Espinores é, é, no Espaço-Tempo, em Companhia com Hindo, é livro em companhia com Hawking. Né? É, ele é autor de, de alguns Conceitos fundamentais que nós utilizamos em relatividade geral, como, por exemplo, os diagramas, que nós chamamos de diagramas de Penrose, o processo Penrose de extração de, é, é, de energia de um buraco negro, que, se vocês quiserem, depois a gente pode falar sobre isso, e a conjectura da censura cósmica, que diz que as singularidades devem ser protegidas por um horizonte de eventos. Bom. Essa, esses seus teoremas de singularidade, né, quer dizer, a, a... os avanços matemáticos sobre singularidade que possibilitaram a existência de buracos negros, né, inicialmente pelo Penrose e depois Penrose em companhia com Hawking, nos fazem pensar se Hawking estivesse vivo em 2020, ele também seria cogitado não é, para o Prêmio Nobel de 2020, mas isso né, não existe o que o que poderia ter sido, só existe o que foi. Vamos agora a Gensel e Guess. Então, Gensel e Guess fizeram aquilo que John Mitchell propôs em 1783. Estudaram o movimento das estrelas ao redor do objeto massivo central da nossa galáxia, inferindo que tratava-se de um objeto de aproximadamente 4 milhões de massas solares. tá certo? e que portanto pela sua concentração só poderia ser um buraco negro isso aqui enquanto vocês veem esse vídeo os anos vão passando quer dizer são os anos de análise dessa órbita aqui já são projeções para o futuro obviamente o período orbital só para se ter uma ideia essa é uma estrela especial a estrela preferida da Andrea Guess, como ela mesmo confessa tá certo essa estrela leva 16 seis anos para dar uma volta em torno do centro da Via Láctea, tá certo? Enquanto que o Sol leva 200 milhões de anos. As conclusões do Reinhard Genzel foram realizadas a partir, principalmente, do Observatório Paranal, que consiste principalmente de quatro telescópios de cerca de 8 metros de diâmetro, que observaram o centro da nossa galáxia. Quem quiser assistir um, uma palestra sobre o tema dada pelo próprio é, Reinhard Genzel, ele recentemente, no dia 10 de março, deu um webinário para o programa de pós-graduação em física da UFPA, e essa palestra está no YouTube, e vocês podem assistir é, quando na sua conveniência. É, essa é a análise dessa estrela especial que eu falei, a S2, tá certo ao longo dos anos, aqui 2002, aqui o periélio dessa estrela, periastro, na verdade, né? dessa estrela em 2002, está certo? E esse trabalho foi publicado é, é, até as análises de 2010, aproximadamente. Né? Então, esse é um trabalho de 2010 em que ele nota realmente, pela análise do movimento dessa estrela, ele consegue inferir várias coisas, inclusive é, a massa desse objeto central. O periastro dessa estrela S2, calculado, né, pela sua passagem em 2002, é 17 horas luz do objeto central da nossa galáxia, conhecido como Sagitário A, estrela. E só a título de comparação, tá certo? O periélio de Plutão, tá certo? Que é o, o planeta não, tá certo? É, é distante do Sol. Ele é de 5 horas luz. O que, que é uma hora luz? É a distância que a luz percorre a uma velocidade de 300 mil quilômetros por segundo em uma hora. Em um segundo, a Lua vai da Terra à Lua, aproximadamente. E é, esses foram trabalhos, um outro trabalho é, é de Gensel, sobre a análise dessas estrelas. E a, os trabalhos da Andrea Miagues foram principalmente realizados com base nas observações feitas no, no Observatório Keck, que utiliza dois telescópios principais, cada um com 10 metros de diâmetro. Esse é um dos trabalhos não é da, da, da Andrea Guess, tá certo é esse em particular de 1998, tá certo em que ela analisa o movimento próprio de estrelas na vizinhança de Sagitário à estrela que é como é conhecido esse objeto central, o buraco negro central no centro da nossa galáxia. E aqui está a, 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 a curva digamos assim de é associada né a curva da velocidade radial de S2, traçada ao longo dos anos, em que você vê realmente um periastro em 2002 e é, um outro periastro em é, 2018, aproximadamente. Ok? Eu poderia falar, mas isso pode ficar para a sessão de, de, de perguntas, quer dizer, como é que é feita, quer dizer, como é que você consegue observar um objeto tão distante de uma maneira tão precisa, através de uma técnica chamada ótica adaptativa, que eu posso falar depois. Onde fica Sagitário a estrela? Quando você olha para o céu, onde está esse buraco negro? Ele fica numa região que coincide com a região da, é, é, obviamente, né, da, da, da Via Láctea no céu, quer dizer, você está observando, ele é o centro da Via Láctea. Então, se eu colocar as constelações no céu, tá certo? Então, aqui está Sagitário, a constelação de Sagitário, para quem conhece, né? E aqui está a constelação de Escorpião. Então, entre Sagitário e Escorpião está o local de Sagitário a estrela do buraco negro central que você olhando desavisadamente não há nada de especial tá certo que você possa destacar nessa imagem a não ser pela seta que está apontando aqui então essa é uma viagem ao centro da nossa galáxia esse vídeo não é, é, nos leva até o centro da nossa galáxia a partir de uma visão é, é, da Terra. Né? Então nós vamos nos aproximando. Né? A distância nossa até o centro da galáxia é da ordem de 26 mil anos-luz. Ou seja, a luz leva 26 mil anos para viajar até o centro da galáxia. Isso equivale, entre, em quilômetros, a um quarto de quintilhão de quilômetros. O diâmetro de toda a Via Láctea é cerca de quatro vezes. Né? essa distância. Então, aí nós estamos nos aproximando da região central da Via Láctea, onde, quando você lava toda a interferência, sobram as estrelas, em particular, nós estamos vendo aqui S2, que é essa estrela especial, tá certo? Que foi analisada detalhadamente pela Andrea Ghez e para o Reinhard Gens. eu Aqui você viu, esse, eles colocaram esse ponto aqui, ele não estava na nossa imagem, só para que nós possamos saberam de é a localização do buraco negro. Então, aqui, estão vendo os anos passando, 2017, 2018, tá certo? E é quando acontece o periastro, como eu falei, a 20 bilhões de quilômetros do objeto central. Aqui agora nós estamos vendo as estrelas, tá certo? As estrelas azuis são as estrelas mais jovens, as estrelas vermelhas são as estrelas mais velhas, e agora nós estamos, então, é, é, observando, saímos um pouco né, dessaquela zona de, proximidade, de, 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 de aproximação. Para ver aqui as órbitas, não só daquela estrela, mas de várias estrelas, não é? em torno desse objeto central, desse buraco negro central no coração da Via Láctea. Muito bem. Há diferentes tipos de buracos negros, tá certo? É, os buracos negros, teoricamente, além de massa, podem ter também carga elétrica, e é de fato a segunda solução de buraco negro, né? Relatividade geral, novembro de 1915. Solução, primeira solução de buraco negro, dezembro de 1915. E em março de 1916 foi obtida a segunda solução de buraco negro pelo alemão é, Hans Heissner, tá certo? é que era, na verdade, é, um engenheiro aeronáutico, tá certo que projetou, inclusive, aviões. Né? Eu não vou entrar muito em detalhes. E, independentemente, foi obtida é, é, por Gunnar Nostrom, que era um finlandês, que, inclusive, tinha uma teoria. Da gravitação rival à teoria de Einstein. Há uns detalhes sobre buracos negros carregados que eu é, é, não vou falar aqui. Então, a segunda solução em 1916. E a próxima solução de buraco negro só veio a ser encontrada em 1963 por Roy Patrick Kerr. Kerr né? ainda está vivo e dará um seminário para nós. Convido já de antemão a todos aqueles que quiserem assistir. Né, online no dia 9 de junho de 2021, é, no nosso programa, no programa de Pós-Graduação em física da UFPA, um seminário virtual. Bom, o buraco negro girante tem várias características, tá certo? É, que a gente pode explorar na sessão de perguntas. Ele não só. É, ele tem dois horizontes, tá certo? É, é, tem um horizonte de eventos, tem uma região em torno dele, na qual. Tudo que estiver nessa região chamada de ergo região tem que girar no mesmo sentido de rotação que o próprio buraco negro. Esse é um buraco negro que, além de massa, tem também giro. Né? Numa linguagem física mais formal, tem momento angular. Bom, nós aprendemos muito quando estudamos as trajetórias de partículas ao redor de buracos negros. E aí, eu vou passar muito rapidamente, na verdade, pela, pelos próximos slides, deixando aqui, quer dizer, a gente, eu não sei exatamente que tipo de plateia, né, que tipo de audiência a gente tem nesse momento, e aí deixando para a sessão de perguntas outros, assim, eventuais detalhes que vocês queiram saber. Tá certo? Então, eu vou citar aqui três artigos publicados recentemente na Revista Brasileira de Ensino de Física. Esse foi publicado por um aluno. É, é, de Hoje de doutorado, à época, aluno de mestrado, na verdade foi o trabalho de conclusão de curso dele, juntamente com um atual pós-doc e a, uma atual professora da UFPA, a professora Carolina Benoni, é, é, comigo, sobre o movimento de partículas é, em, ao redor de um buraco negro com massa e carga elétrica. Quer dizer, em particular, a concentração, quer dizer, veja, um espaço plano, uma partícula segue uma trajetória retilínea, Tá certo? Quando você tem. Um espaço curvo, tá certo? A trajetória da partícula natural já não é mais retilínea, mas a trajetória natural é curvilínea devido à interação gravitacional. Tá certo? E você pode pensar que um observador, e aqui estão coletados vários raios de luz, tá certo? Que a gente chama de partículas não massivas, que chegam até esse observador. Tá certo? Algumas vêm, são pouco defletidas, tá certo? E escapam, né? Algumas vêm de muito longe, são pouco defletidas, e chegam até o olho do observador. Tá certo? Outras são muito defletidas, vêm daqui, olha, e chegam até o olho do observador. Outras passam tão próximo não é, que chegam a dar várias voltas em torno do buraco negro pra, é, antes de chegar ao, ao olho do observador. Em particular, um buraco negro é um objeto de massa tão concentrada. Tá certo? Que a própria luz pode ficar orbitando em uma trajetória fechada ao redor dele. Então, em particular, tá certo? Você vê nesse diagrama um buraco negro, tá certo, com os seus dois horizontes, tá certo? Né? Aqui, é, aqui é o horizonte externo. E essa, esse círculo negro aqui é a órbita possível de um raio de luz. Tá certo? Ele pode ficar em movimento circular em torno do buraco negro. Tá certo? Uma partícula que vem, ela pode passar longe o suficiente para ser espalhada para sempre, perto o suficiente para, ser, para cair no buraco negro, ser capturada pelo buraco negro, ou ter um valor crítico, né? quer dizer, um conjunto de medida nula, para quem sabe o que eu estou falando, para ela vir e permanecer em uma órbita eterna ao redor do buraco negro, que é a órbita luminal. Isso para uma partícula de luz. Muito bem, aqui tem alguns detalhes. Se for um buraco negro carregado, o que, que acontece se eu variar a carga do buraco negro ou da partícula, se a partícula que se aproxima do buraco negro tiver carga? Eu não vou dar detalhes. Quem quiser pode consultar aquele artigo. Uma outra coisa interessante fala justamente dessas órbitas de luz em torno de buracos negros. Para o caso de um buraco negro de, que só tem massa, né, essa órbita fica em R igual a 3M, ou seja, um raio que é três vezes a massa em unidades naturais. Tá certo mas se o buraco negro gira tá certo é, existem outras possibilidades de órbitas que a luz pode ficar dependendo do do momento angular ou do, do quanto de giro esse buraco negro tem né existe uma saturação de giro que é chamado buraco negro extremo tá certo a partir do qual quer dizer esse horizonte de eventos deixa de existir e aquele ponto central do buraco negro que pode ser uma singularidade tá certo é, ele ficaria exposto né quer dizer e é aquilo que na verdade é a conjectura é aquilo que a conjectura da censura cósmica de Robert de Roger Penrose é, é proíbe então aqui nesse artigo né, que é feito com um, um, um atual aluno de doutorado Sérgio Xavier Luiz Leite né, que é professor do, do IFPA, a Carolina, a professora do IFPA, e o professor Carlos Herdeiro, da Universidade de Aveiro, em Portugal, né, nós exibimos várias é, possíveis é, é, trajetórias, órbitas esféricas de fótons, tá certo? Diretas ou retrógradas, eu não vou entrar nesses detalhes, quem quiser. Né? Agora, uma coisa que está muito em voga é a sombra de um buraco negro. Né? Quer dizer, quando você olha para um buraco negro, né, o que você vê? A primeira pessoa a fazer esse cálculo foi James Bardeen, tá certo, numa, que apresentou esse cálculo, tá certo, numa escola, numa a, a escola de verão, tá certo? É, em Lesushi, em 1972. E essa é a figura publicada no trabalho de James Bardeen. Só a título de curiosidade, James Bardeen é filho do físico John Bardeen, que foi o único físico que ganhou dois prêmios Nobel, o único cientista que ganhou dois prêmios Nobel de Física. É, se alguém quiser assistir um seminário do James Bardeen, tá certo? É, tem também na, no nosso canal do YouTube que eu posso dar detalhes depois. Também fizemos uma entrevista com o, o James Bardeen, tá certo. É uma entrevista longa, dividida em três partes, e uma dessas partes ele fala sobre essa questão da sombra de um buraco negro. Então, aquele cálculo da sombra de 1972, tá certo? Essa sombra que o próprio Badin jamais imaginaria que pudesse ser observada, nas próprias palavras dele, foi de fato observada. E essa imagem foi divulgada em 2019, tá certo? Pela colaboração Event Horizon Telescope, telescópio Horizonte de Eventos. É... Essa, na verdade, é a imagem da sombra do buraco negro que fica na galáxia Messier 87, tá certo? E é associada a um buraco negro não de milhões de massas solares, mas de bilhões de massas solares. Aqui, esse vídeo ele é fantástico, porque ele mostra uma aproximação, tá certo, desde essa imagem muito distante, em que o tamanho da galáxia, tá certo? É de 100 é, mil anos-luz é resolvido, digamos assim, você vai se aproximando até o centro dessa galáxia para mostrar como a imagem dessa sombra. Está contida, onde ela está nessa galáxia. Então, vocês vão vendo aqui em letras translúcidas, na verdade, essa imagem, por exemplo, é do Hubble Space Telescope na, na, no visível. Agora ele está mostrando uma imagem é, do, do, do Very Large Array Telescope no rádio, tá certo? E agora ele está mostrando uma imagem do Very, é, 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 Very Long Baseline Array. É, é, conjunto de telescópios, é, na, também nas ondas de rádio. E ele vai se aproximando cada vez mais do centro desse buraco negro, tá certo? Até que ele vai mostrar como aquela imagem da sombra do buraco negro se insere nessas outras imagens. Isso é fantástico, esse vídeo realmente é fantástico, é, exibido aqui com uma cortesia da NASA e do próprio Event Horizon Telescope. Aqui para vocês terem uma ideia, tá certo? Tá a, a órbita de Netuno, como a órbita de Netuno se insere, né, no buraco dele. Então aqui estão os créditos do vídeo. Bom, o Event Horizon Telescope, na verdade, é uma coleção de telescópios. Eu posso dar mais detalhes sobre isso no final. Uma coleção de telescópios distribuídas pelo planeta Terra, de forma que tudo funciona como se a própria Terra fosse um grande telescópio, né, tomando essas medidas e dessa forma. Eles conseguiram obter essas imagens. Tá, esse foi o momento que nós é, é, presenciamos a comunicação online, tá certo? Ao vivo é, é, da divulgação da imagem. É feita pelo Reino Falco, o professor Reino Falco, que também deu um webinário para nós, está no YouTube, quem quiser assistir, tá certo, no nosso canal. Nós fizemos um artigo específico sobre sombras de buracos negros, tentando colocar uma linguagem relativamente clara, aí tem muitas fórmulas matemáticas, né? é, é, de autoria do, do, do aluno de doutorado Haroldo Lima Júnior, em colaboração com Pedro Cunha e o Carlos Herdeiro da Universidade de Aveiro. E, assim, a gente é, reobtém, na verdade, a, a, aquela, aquele diagrama da sombra do buraco negro do James Bardeen. A gente mostra, quer dizer, aqui é um pano de fundo, tá certo? De um espaço-tempo plano. Tá certo? Visto, claro, né? quer dizer, uma abertura angular. E como seria esse fundo se tivesse um buraco negro, não é? De quer, entre nós e esse fundo. Então, essa imagem da direita é como seria. Essa, é, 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 essa imagem é obtida através de uma técnica chamada tracejamento inverso de raios, né? que uh, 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 faz com que você pegue um observador e analise os raios que chegam ao observador de uma maneira semelhante que eu apresentei ainda há pouco. Né? Uh, nós podemos usar um software que está disponível livremente na internet chamado Giotto para gerar a sombra de um buraco negro. Nesse momento, como o horário já vai avançado, é, eu posso depois dar detalhes sobre isso, dependendo de como fica aí a questão das perguntas. Né? Essa é uma imagem gerada com esse software. Essa foi a primeira imagem apresentada na literatura por Pierre Luminet, em 1979, que vocês veem né? bem parecida com essa imagem gerada por esse software. Essa é a imagem do buraco negro gargantua do, do filme Interstellar, né? que realmente foi um grande né, sucesso. Não é? É, é... não é da ficção, é da ficção científica, mas ao mesmo tempo também da ciência. Né? Quer dizer, essa imagem foi gerada sob consultoria né, do ganhador do prêmio Nobel, Kip Thorne. Bom, eu poderia explicar aqui alguns detalhes dessa imagem, mas isso pode ficar para a sessão de perguntas. Né? Aqui é só uma imagem gerada, não é? Com esse software de outro, e vocês veem, na verdade, agora comparando a imagem gerada por esse software que está disponível livremente na internet, né, é, com a imagem obtida, você vê que realmente é bastante próximo. Aqui é, é como você veria a própria Via Láctea com o um buraco negro né, diante dela na nossa linha de visada. E aqui, esse vídeo. Né, ele mostra você tem o fundo de galáxias, tá certo? É o espaço-tempo profundo, né? Que é um aglomerado de galáxias no universo. E o, como essa, essa imagem seria deformada pela passagem de um buraco negro entre nós e esse fundo de galáxias e o espaço profundo, né? Universo profundo. Essa é uma brincadeira com logo, a logomarca da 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 Revista Brasileira de Ensino de Física, aqui, né estou em Belém do Pará, então não posso de deixar de mostrar o cartão postal da minha cidade, eu ver o Vero Peso, como é que ficaria essa imagem se entre nós e ver o Vero Peso tivesse um buraco negro, e essa que eu acho bastante impactante, é, essa aqui é uma cortesia do grupo de Aveiro, Pedro Cunha e o Carlos Herdeiro, e essa é uma imagem já gerada pelo é, é, meu estudante de doutorado, o, o Haroldo, da, certo? do Teatro da Paz, também é um outro cartão postal aqui da cidade de Belém, como é que ficaria essa imagem se você tivesse um buraco negro entre nós e essa imagem. Eu também acho essa imagem fascinante. Obrigado, Haroldo. É, bom, aqui são alguns detalhes técnicos que eu acho que eu vou pular. E como assim, falar de passado, presente e futuro? Vocês sabem que essas imagens, né, quer dizer, é, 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 essas, essas observações, na verdade, ao mesmo tempo né, é, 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 que elas são obtidas, elas são utilizadas como teste da própria teoria de Einstein. Né? É, é, e até o momento, todos os resultados obtidos, Seja pelas imagens da sombra de um buraco negro, seja pelas imagens, é, é, seja pelas observações feitas do buraco negro central da nossa galáxia, e seja pelas ondas gravitacionais medidas pela colisão de buracos negros, todas elas até o momento estão de acordo com a teoria da relatividade geral. Mas a gente pode se perguntar, e esse é um trabalho feito com o example doutorado Haroldo, em colaboração com o Pedro e com o Carlos, né? essa é uma imagem do Cruzeiro do Sul, muito querida para nós brasileiros. Tá certo Com a Via Láctea ao fundo, como ela seria deformada por buracos negros em diferentes possibilidades de buracos negros. Não só o buraco negro paradigmático da relatividade geral, que é o buraco negro de Kerr, mas outros tipos de buracos negros. E aí, nas considerações finais, né, é, eu queria dizer para vocês assim que a história da relatividade é belíssima, ela começa justamente. É, com a, a, a comprovação, na verdade, é, é, de uma teoria da gravitação, tá certo, é um pouco mais geral que a teoria newtoniana, começa com a tentativa de comprovar justamente o efeito do encurvamento da luz, tá certo, que foi tentado, cuja medida foi, tentado, foi tentada pela primeira vez em 1912 em, selo, em solo brasileiro, eu conto é, juntamente com o Santiago Paulo Antônio essa história. É, é, nesse artigo publicado na Nature Astronomy em 2020, que está também no arquivo, para quem sabe o que é, e é, fala do sucesso é, é, da verificação sete anos depois, no eclipse de Sobral, é, em 1919, nesse artigo na Nature Physics, publicado juntamente com o Daniel Kenneth, Kenneth que está também no arquivo, para aqueles que quiserem ver. E como o Tiago falou, agora já caminhando para o final, tá certo? Buracos negros estão, tá certo? Num momento. Áureo, novamente, a nova era de ouro dos buracos negros. Né? É, ela está associada à concessão do Prêmio Nobel de 2017, justamente né, pela detecção das ondas gravitacionais por colisão de buracos negros. E há também, nós tivemos a felicidade de termos um webinário que está gravado no YouTube e disponibilizado livremente do professor Rainer Weiss, que foi um dos ganhadores do Prêmio Nobel de Física de 2017, esse que eu mencionei. A física do espaço está em alta, então no ano de 2019 o Prêmio Nobel também foi dado para ciências do espaço, tá certo? Em parte é, por cosmologia para o James Peeble, e em parte para a, a detecção dos exoplanetas, tá certo? Por Michel Mayor e Didier Queloz. Quem quiser saber um pouquinho mais sobre isso também temos um webinar do ganhador do Prêmio Nobel Michel Mayor, tá certo? No, na, no nosso canal do YouTube. E finalmente não é? é o Prêmio Nobel de 2020 que nós já falamos bastante, né? Dado para Penrose, Genzel e Gess, tá certo? É, é... pela parte teórica, a, a por Roger Penrose, eu não falei muito sobre isso, tá certo? Mas posso falar na sessão de perguntas. E pela parte experimental, observacional, para Guess e Genzel. E quem quiser pode assistir um webinário que o Genzel deu, como falei anteriormente para vocês, a questão da sombra do buraco negro. De fato, o buraco negro é uma das é, é... Implicações mais impressionantes, na minha opinião, tá certo? Da relatividade geral, tá certo? É, é, e tem esse webinário que eu mencionei para vocês, não vou aqui entrar em detalhes. Há os análogos de buracos negros em laboratório, tá certo? Análogos em fluidos, ótica, posso falar sobre isso se vocês quiserem na sessão de perguntas. Aqui na UFBA nós temos um grupo que trabalha com esses assuntos. Aqueles que estiverem interessados podem entrar em contato comigo depois, tá certo? E antes de terminar, eu queria dizer. Que a mesma relatividade geral que fala sobre buracos negros, buracos de minhoca, Big Bang, curvatura do espaço-tempo, que aparentemente é, é, poderia, você poderia pensar que não tem nada a ver com a sua realidade cotidiana, mas é a mesma relatividade geral que precisa ser levada em consideração para que o sistema GPS, no seu celular, que funciona nesse momento, lidando a sua localização, precisa. Se ela não for levada em consideração, esse GPS não funciona satisfatoriamente. Muito obrigado pela atenção de vocês. Muito obrigado, Crispina, pela excelente palestra, como de costume. É, eu vou ler algumas perguntas que, que foram enviadas aqui pelo chat tanto pelo YouTube quanto pelo chat dessa plataforma propriamente é a primeira que eu vou ler aqui é da Amanda toda a galáxia tem um buraco negro no centro então na verdade assim né é, é muito muito complicado né você dizer é, é toda né quer dizer mas as galáxias todas as galáxias ativas têm buracos negros no seu centro e eu diria assim, que a esmagadora maioria das galáxias tem um buraco negro, sim, no seu centro. Ok. Obviamente, é. existem os aglomerados globulares de estrelas, outras estruturas e tal, mas eu acho que né, para a gente poder contemplar mais perguntas, talvez eu, eu vou tentar dar respostas curtas, né, e aí talvez depois a gente elabore em, uma, em mais um, uma. E outra. Ok. Tem a outra pergunta aqui do Gabriel. É. é... Buracos negros podem orbitar outros buracos negros? Sim, com certeza. Não só eles podem orbitar outros buracos negros, né? como eles podem coalescer, formando um único buraco negro. Aliás, é nesse processo de coalescência, de fusão de buracos negros, que são emitidas as ondas gravitacionais, tá certo? que foram detetadas é, em 2015 e que levaram ao Prêmio Nobel de Física de 2017. É, vamos agilizar um pouquinho aqui. Tem uma pergunta aqui da Elizabeth. Acho que você pode mostrar aquela, fi, aquela figura lá da soma dos ângulos internos de um triângulo, naquela né? pergunta. Fiquei curiosa para entender como que um triângulo pode ter é, a soma. É rápido. Dos ângulos Dito rápido, internos. né? Dito rápido, é. a gente até se assusta. Mas isso é muito interessante, viu? A, a, a Elizabeth, Elizabeth me ajuda isso. aí o nome da Elizabeth. Elizabeth. Olha só, Elizabeth, presta atenção. Esse, esse triângulo aqui, tá certo? Um triângulo qualquer, você mostra, né? Quer dizer, no seu professor de geometria plana lá, né? Ele mostra, né? É, é, que a soma dos ângulos internos é 180 graus no espaço plano. E tá certo, é isso mesmo. Qualquer triângulo no espaço plano, né? A soma dos ângulos internos é 180. Mas olhe com atenção para cá, tá certo? Eu, eu, você, eu, eu não estou ouvindo você, mas eu vou fazer como se estivesse ouvindo, né? Pensa na Terra, pensa que isso é a Terra e esse é o Equador, tá? Então, olha aqui, esse é o Equador, tá? Esse é um meridiano, tá certo? Vamos supor que esse é o meridiano de Greenwich, tá certo? Né? Passa lá na Inglaterra e esse é um outro meridiano passando aqui no Brasil, tá certo? Qual é o ângulo que o meridiano né, faz com o Equador? Né? Qualquer meridiano, seja o de Greenwich ou qualquer outro, 90 graus um ângulo reto. Então, aqui é 90 mais 90 é 180. Então, já tem os 180 que é a soma interna. Se eu pegar aqui, em particular, esse outro ângulo, usar, se eu usar 10 graus, tá certo? Vai ser 190. 20, tá certo? 200. Se forem 90, 270 graus vai dar a soma dos ângulos internos do triângulo retângulo. E da mesma forma que um espaço curvo positivamente, como a superfície de, da, da, de uma bola de futebol, a soma dos ângulos internos é maior que 180. Num triângulo desenhado sobre uma cela de cavalo, a soma dos ângulos internos do triângulo vai ser menor que 180. Isso é realmente fantástico. Mas você percebe, entende? Que isso aí não tem absolutamente nada a ver com relatividade geral. Tá certo? Tem a ver com. A, a princípio, certo? A priori. Tem a ver com geometria em espaços curvos. Mas aí chegou Einstein e disse para nós: veja, você acha que são coisas separadas? Mas não são. A geometria do espaço-tempo é determinada pelo conteúdo de matéria e energia do espaço-tempo. Aí você diz: para com isso! Será que isso é verdade? E aí veja só: por isso a importância da comprovação da teoria da relatividade geral. Então Einstein chega, faz uma proposta dessa em 1915, mirabolante, que seria incrível né? se não fosse verdadeira. E ele precisaria, quer dizer, ele diz: olha, a minha teoria, ela permite o cálculo. Como é que ele propõe a teoria? Um dos artigos, ele diz: olha, um problema que há anos né, precisava de solução, que não tinha solução, quando você levava em consideração só a gravitação newtoniana, a órbita... você não conseguia explicar a órbita de Mercúrio. A mesma gravitação newtoniana que permitiu, analisando a órbita do planeta Urano, descobrir o planeta Netuno, quando você aplicava para o planeta Mercúrio, ela não conseguia explicar. Tanto que propuseram a existência de, de outro, outros planetas ali próximos do Sol, etc., né? para explicar as anomalias da órbita de Mercúrio, né? e nunca foram observados. E aí o Einstein diz: não, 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 a minha teoria, tá certo? Faz com que permite chegar exatamente ao valor da perturbação da órbita de Mercúrio, que permaneceu por décadas, atazanando os astrônomos, tá certo? Assustando os atormentando os astrônomos. E aí ele diz: Ah, mas você fez. Você, você construiu uma teoria para que isso desse certo. Entende? Aí ele diz: não, não, tá certo? É, isso não é verdade. Tanto não é verdade. Que eu vou fazer uma previsão. Eu vou dizer que durante um eclipse, tá certo? Se você olhar as estrelas que estão próximas da vizinhança do Sol, você vai ver as estrelas em uma posição diferente da posição que elas deveriam estar. E aí, foi justamente isso que foi medido em 1919, em solo brasileiro. Em Sobral, com esses dois telescópios, em Sobral, no Ceará, em 1919. Esses dois senhores, Davidson e Cromlin, cada um deles operando um desses telescópios, verificou esse efeito, precisamente esse efeito Einstein. Essa é uma foto publicada no artigo, em que eles mostram a posição das estrelas, tá certo? E mostram que essa posição, que esse desvio aparente na posição das, das, das estrelas, estava exatamente de acordo com o previsto por Einstein. Então, veja: Einstein não só explicou o problema de Mercúrio, que já existia há muitos anos, como ele disse: quando tiver um eclipse e as estrelas forem fotografadas, elas vão estar em uma posição diferente daquelas deveriam estar. E isso só pode ser explicado pela minha teoria, quer dizer, ele antecipa um efeito, tanto é que esse efeito foi conhecido como efeito Einstein, tá certo? E a medição desse efeito acaba desse efeito acaba se tornando a consagração do Einstein. Então veja só, essa teoria mirabolante, tá certo? Que diz que a geometria do espaço-tempo, tá certo? É determinada pelo seu conteúdo de matéria e energia, né? que leva, né, quer dizer, a, traz para a realidade, traz para o mundo físico essa geometria curva, né, um espaço-tempo deformado, perdendo a sua posição, né, de inalterado, de absoluto como era um espaço e tempo na teoria newtoniana, tá certo? Uma teoria complicadíssima que levou para o Einstein dez anos, né, para elaborá-la corretamente, tá certo? Porque poderia ser uma teoria mirabolante, mas que não se realizasse na natureza. E aí ninguém precisaria aprender, tá certo? Essa geometria tão complicada, né? essa, essa, essa linguagem matemática tão complicada que é a linguagem dos tensores. Mas é verdade. Ela se realiza na natureza. E aí, realmente, né? quer dizer, a Einstein se torna uma celebridade, ganha o prêmio Nobel, que ser uma outra história, tá certo? Que, né? Se você quiser, eu posso é, lhe indicar alguns webinários sobre esse assunto, tá certo? É, e realmente a gente chega. A humanidade é obrigada a aceitar a teoria da relatividade como a teoria verdadeira. Difícil de entender, mas verdadeira. É, Tiago, acho que tu está sem som nesse momento. Eu coloquei para é, o Henrique faz uma pergunta, Crispino, é, que é a seguinte. Existe atualmente na comunidade científica algum consenso a respeito da teoria dos buracos brancos? Existe a, ah, tá. atualmente algum então, estudo ou publicação relevante a respeito? É, não, então. O que, que é um buraco branco? Eu não sei se eu tenho aqui, porque assim, eu, eu tentei me preparar aqui para as mais diversas perguntas. Mas assim, não, não tenho aqui o diagrama de Penrose, né, é, é, do... do, do de Schwarzschild, né? Então, quando você obtém um buraco negro, quer dizer, esse, esse uh, uh, o diagrama de, de, de Penrose, deixa eu procurar aqui se eu tenho, acabou que eu não coloquei. É porque a gente nunca espera, né, quer dizer, assim, não, não quero também entrar numa, numa questão mais é, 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 técnica. Mas uh, uh, eu queria só achar aqui rapidamente, é tanto slide que até eu me perco aqui. Mas uh, uh, aqui, ó. Esse é o diagrama de Penrose, tá certo? De um buraco negro formado pelo colapso de uma estrela, tá certo? Se eu estendo isso aqui maximalmente, eu formo um, um, um diagrama aqui que é o chamado diagrama de Penrose para extensão maximal do buraco negro de Schwarzschild. Aí você tem uma singularidade tanto no futuro quanto uma singularidade no passado. Então da mesma forma é, é que a singularidade futura, tá certo? é o buraco negro para onde tudo cai, tá certo? O buraco branco seria uma singularidade passada, tá certo? De onde tudo sairia, quer dizer. Mas obviamente, né, quer dizer, isso é apenas a extensão maximal, quer dizer, uma, uma extensão matemática da solução de de Schwarzschild, tá certo? Bom, claro, tem, eu poderia falar muito mais sobre o assunto, mas é, não sei se seria o caso da gente passar para outras perguntas. É, tem a pergunta aqui, acho que é a Tainar Leles, acho que é esse o nome, por que tiramos uma foto? Uma pergunta interessante, né? É, todas são, claro, mas. É, que, por que tiramos uma foto de um buraco negro de outra galáxia, mas não da nossa? Isso, excelente. Está tecnicamente mais próximo, 25 mil anos-luz comparado a M87, com 55 milhões de anos-luz de distância. Perfeito. É. Vai. Então, Vai. essa pergunta é. foi a mesma pergunta, Tainar, que foi feita pelo o próprio Reino Falk. Durante o seu webinário que ele deu aqui é, é, para o nosso programa de pós-graduação, então eu já convido para você assistir esse webinário, que ele vai responder exatamente essa pergunta. Na verdade, ele é mais próximo, e justamente por ser mais próximo, ele é. Você tem uma dinâmica maior, tá certo? A relação, né, quer dizer, ele tá, é, é, ele tem mil vezes mais massa, né, Tá, mil vezes. É, é, o buraco negro que está é, é, tem mil vezes mais massa, mas ele está a uma distância muito maior. O buraco negro tá mais próximo, que está mais próximo, ele tem menos massa, tá uhum. certo? Então ele é um buraco negro concentrado em uma região menor do espaço. Então assim, em termos de abertura angular, são comparáveis realmente. Eu tenho que tomar muito cuidado com os termos que eu estou usando. Então assim a abertura pela qual você vai ver é basicamente a mesma, mas ele é um processo mais dinâmico, né, por estar mais próximo, né? Ele tem um contexto mais dinâmico que atrapalha essas observações, mas eles já têm essas, assim, já, já, claro, ficaram observando esse buraco negro e estão tentando convergir para a imagem, tá certo? Isso eu acho que é uma questão de tempo. Agora, note, preste atenção, a própria questão das ondas gravitacionais, tá certo? É, é existiam os incrédulos que achavam que nunca ia ser detectadas e existiam os céticos, né? Quer dizer, mas existiam aqueles que achavam que era apenas uma questão de tempo. Quer dizer, o desenvolvimento tecnológico necessário desde o momento em que se pensou a fazer os, os detetores interferométricos de ondas gravitacionais até a detecção, o desenvolvimento tecnológico foi fantástico. Então, quer dizer, na verdade, nós ainda aguardamos aí o desenvolvimento tecnológico final necessário para resolver. Né? Agora, é muito fácil fazer é, previsões, Tainá, para o passado. Difícil é fazer previsões para o futuro. Então, assim, eu não posso fazer previsões para o futuro assim, sem um grande risco uhum. de errar, mas eu acho que é uma questão uhum. de tempo. Daqui a alguns anos, nós teremos, sim, a imagem desse buraco negro da nossa galáxia. É. É, mais uma pergunta aqui agora do. É, Gustavo Guilherme, é, muito obrigado, professor. professor. Ótima palestra. Existe alguém trabalhando para desenvolver um conjunto de telescópios que possuam maior abertura do que as utilizadas na imagem do buraco negro apresentado? Pois é, né? Quer dizer, você já está no limite, veja só. Porque essa é a questão, né? É, você construiu um telescópio que ele já está praticamente é, do mesmo tamanho da Terra. Entende? Quer dizer, você colocou, você na verdade está pegando. Capturando informação de diversos pontos da Terra, e essa é aquela imagem que eu coloquei, né? Quer dizer, você já está. É... Então, deixa eu ver aqui se eu consigo a imagem rapidamente do Event Horizon Telescope. Aqui, né? Então, os telescópios eles estão distribuídos, né? São oito conjuntos, um pouquinho mais, tá certo? Dependendo de como você faça essa contagem, né? Que é, de forma que a própria Terra né, atua como um telescópio. É lógico que quanto mais telescópios você colocar, tá certo? Mais telescópios você colocar, melhora a resolução da imagem que você vai observar, né? Mas para você funcionar como um telescópio maior, você teria que sair da própria Terra, quer dizer, estudar a possibilidade de colocar um telescópio na Lua e aí começar a viagem, né, quer dizer, em órbita, mas assim... Essas coisas são mais complicadas. E eu sugiro também a você que assista a, a, a palestra do, do, do Raino Falk, né, o webinário, em que ele aborda, quer dizer, ele é a pessoa que justamente lida com essas é, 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 dificuldades, e você vai ver que também foi feita essa pergunta no webinário, tá certo? E, e ele vai responder, tanto né, para a Tainá quanto para você. A resposta é a mesma resposta eu, né, que eu estou dando para você agora. Mas é interessante, não é? porque é, é, realmente você, não, vocês estão fazendo perguntas né, que é, é, estão é, é, muito próximas do, da, da dificuldade tecnológica momentânea quer dizer você vê que é um desenvolvimento tecnológico né? quer dizer quando Einstein propôs a teoria da relatividade ele não estava imaginando no GPS está certo mas é você Hoje tem um GPS graças à teoria da relatividade. A própria rede mundial de computadores, a internet, né, foi inventada num processo associado ao CERN, acelerador de partículas, etc. Então, esses desenvolvimentos tecnológicos são fundamentais. Daí a importância, e eu acho que já que esse, nós estamos num pint of science, né, eu acho que nunca é demais a gente falar um pouquinho disso, tá certo? Da gente falar que o apoio à ciência é fundamental, tá certo? Talvez, se a gente tivesse investido mais em ciência no passado, a nossa resposta à pandemia, talvez não, com certeza seria muito mais eficiente. Isso sem falar né, na rapidez da compra das vacinas, que é o assunto do momento. Tá certo? Mas o desenvolvimento científico e tecnológico é fundamental. E você é aquela história, né? Quer dizer, a teoria, quem é que vai botar dinheiro para financiar pesquisa na teoria de Einstein? Né? Porque você jamais imaginou tá certo que ela ia estar relacionada com o GPS, por exemplo, né? Quer dizer, quando é, é, Michael Faraday apresenta o, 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 o motor, né? Quer dizer, o transformador, se você quiser, né? Quer dizer, o motor para a sociedade britânica, ele não tinha a menor ideia de, de, de televisão, tá certo? De, de, é, do, de dos desenvolvimentos que isso, na verdade, ia levar. Mas, né? Quer dizer, é fundamental, quer dizer, Ninguém sabe aonde vai nos levar a ciência. Além de, do fato de que é a ciência que salva, tá certo? Ninguém sabe aonde a ciência vai nos levar em termos de desenvolvimento tecnológico. Você pode criticar, dizendo que, ah, não sei o quê, mas tá bem leva, por exemplo, bom batom, que. é Bom, mas, enfim, tudo depende de como nós fazemos o uso do desenvolvimento científico e tecnológico, tá certo? Você pode usar o seu conhecimento para desenvolver uma arma química ou para fazer uma vacina. Tá certo? Isso vai depender, quer dizer, é a raça humana que vai decidir o seu próprio, cienti... o seu próprio futuro com base no seu desenvolvimento científico. E a ciência também, só um comentário, que ela toma, às vezes, caminhos que. Ela tem uma dinâmica, né? Uma dinâmica própria. A, a, a internet, por exemplo, ela surgiu em investimento em defesa, né? então às vezes coisas que a gente não não era inicialmente previsto né mas que acabou tendo um uso civil depois né? então a ciência ela, ela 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 vai ela vai seguindo sua própria dinâmica né é, tem bom eu tô tendo aqui várias reações positivas assim elogiando seu seminário todo mundo tá fascinado aqui em êxtase e tem a, a, a Clarissa fez uma pergunta aqui que ela gostaria de saber por que a singularidade não existe sem o horizonte de eventos então, olha lá. Em primeiro lugar, eu agradeço a sua pergunta, na verdade. É, é, na verdade, é, é, pra, que me permite falar um pouco sobre singularidade. Então, em primeiro lugar, primeiro de tudo, buraco negro não é singularidade. Tá certo? Então, é, não necessariamente você vai ter um buraco negro com uma singularidade. Tá certo? As soluções clássicas de buracos negros, buraco negro de Schwarzschild, buraco negro de Heisser Nostrum, buraco negro de Kerr, que são as soluções clássicas, o paradigma, né? o modelo de buraco negro, né? que se acredita ele eles têm singularidade. Sim, né? Mas aí, todo buraco negro tem singularidade? Não. Teoricamente não. Existe o que nós chamamos de buracos negros regulares, que como o próprio nome uhum. sugere, tá certo? Não tem singularidade. Tá certo? Agora eles necessitam de uma matéria estranha, tá certo? Que a gente, bom, se existe, se não existe, né? O futuro vai dizer, tá certo? Mas é importante é, deixar, já que nós falamos de buracos negros, o que caracteriza um buraco negro não é a singularidade. O que caracteriza o buraco negro é o horizonte de eventos, é essa fronteira de não retorno, tá certo? Então, por isso que existem os buracos negros regulares na literatura, inclusive um proposto pelo próprio James Bardeen, tá certo? É, segundo ele, involuntariamente, né? Ele só queria mostrar uma, é, é, uma coisa e acabou chegando noutra, tá certo? É, que existem buracos negros é, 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 regulares, né? buracos negros não singulares, é, é, baseados no eletromagnetismo é, é, é não linear etc enfim né que são coisas que acho que não convém aqui explorar muito mas e aí a questão da singularidade veja não é um teorema é uma conjectura teorema se prova conjectura não se prova então é a conjectura da censura cósmica então Penrose propôs que toda singularidade é protegida por um horizonte de eventos. Até porque, se não tiver um horizonte de eventos, as coisas podem sair da singularidade. É o horizonte de eventos que garante que, de repente, nós não vamos ter uma coisa do universo da qual tudo sai. Né? Que seria absolutamente estranho. Eu estou olhando lá para uma região do universo, de repente sai de lá, sei lá, um elefante, alguma coisa. Né? Quer dizer, então, na verdade, não, uh, uh, isso não é um teorema, nunca foi provado. Por isso que o nome é conjectura, tá certo? E não teorema né, é, é, é da censura cósmica. Ok, obrigado então por ter dado essa oportunidade para eu falar sobre isso, porque isso é um tema importante. O que caracteriza um buraco negro não é a singularidade, mas é o horizonte de eventos. A definição de um buraco negro é com base no horizonte de eventos e não com base na singularidade. Apesar de que, como o buraco negro paradigmático, foi um buraco negro singular, buraco negro de Schwarzschild proposto inicialmente, Tá certo? então uma das maiores dificuldades na verdade é, é, é de, de de aceitação de buracos negros foi justamente a, a, a prova matemática tá certo que a singularidade tá certo ela estava de acordo em total acordo com a teoria da relatividade geral tá certo que buracos negros ele deu o Penrose né, deu uma prova robusta da compatibilidade, da singularidade com os buracos negros. Okay. Ah, agora a pergunta do Arthur. O que define se um buraco negro será estacionário ou não estacionário? Como certo. funciona a morte de um buraco negro por radiação Hawking? Aí elogia sua aula. Ótima aula e que slide tá bem feito. Né? Ok. Então vamos lá. Talvez eu tenha aqui... Em primeiro lugar, tá? Eu acho que vale a pena a gente falar aqui. Deixa eu, deixa eu procurar aqui para. Hum... Vamos. Deixa eu ver se eu acho aqui a a, a... a radiação rock. Para, eu acho que eu tenho um slide bem legal aqui para mostrar para você a radiação rock. Ok. Bom, para falar aqui algumas coisas aqui porque se vocês me deixaram aqui eu vou falar a noite inteira, mas eu quero dizer para vocês que o dia começou cedo hoje para mim. <laughs> mas vamos lá. Então, quer dizer, é, qualquer objeto em princípio ele poderia se transformar num buraco negro e teria um raio associado. Quer dizer, para que o Sol se transformasse num buraco negro, tá certo? Toda a massa do Sol teria que estar contida em 3 quilômetros e a Terra, né? É, é, toda a massa da Terra teria que estar contida em um centímetro, com a cabeça de um alfinete, tá certo? Então, aqui, esse, essa é a expressão né, do raio, desse raio crítico, né, chamado também de raio de Schwarzschild. Né? E como é que funciona a história da radiação rock? Né? Então, é, é uma maneira heurística de se falar sobre radiação Hawking, tá certo? É. é enfim eu estou mais preocupado em passar uma mensagem do que, é, do que ser completamente rigoroso né? mas esse foi um argumento né utilizado pelo próprio rock então eu vou, vou lançar lançar mão né vou dividir com ele né quer dizer essa responsabilidade em todos os sentidos então isso é um negócio muito interessante a radiação Roque, ela nasce do casamento né é, da relatividade geral com a mecânica quântica nós não, te, não temos uma teoria quântica né, da gravitação ainda completamente satisfatória, mas temos algo intermediário, né, uma teoria da gravitação quântica, né, é que assim temos um, um primeiro passo nessa direção em que tudo é quantizado, todas as interações da natureza são quantizadas, exceto a gravitacional, tá certo? É, mas a, a, a interação gravitacional continua clássica, né, quer dizer, então tem, tem campos quânticos se propagando Tá certo num espaço-tempo clássico curvo então preste atenção aí você lança a mão da mecânica quântica você já deve ter ouvido em energia de ponto zero né? que você não consegue chegar no zero absoluto quer dizer que na verdade o, o vácuo não é vazio tá certo o estado de menor energia na natureza ele é caracterizado por um borbulhar um, um criar e aniquilar de partículas chamadas virtuais tá certo é que dão ao espaço-tempo, tá certo? Ao, ao universo, tá certo? Uma energia mínima, né? Então, agora se de repente nesse universo há uma fronteira de não retorno, de onde nada pode escapar, nem mesmo a luz. E se houver a criação de um par de partículas exatamente na vizinhança, tá certo? De, do horizonte de eventos você poderia ter que uma partícula seria capturada, tá certo? Se você quiser a antipartícula, né? seria capturada pelo horizonte de eventos, você cairia para dentro do horizonte de eventos, e a outra partícula real iria para o infinito, tá certo? Então é essa. Esse é um modelo heurístico de você entender, quer dizer, essa partícula que, que iria para o infinito, né, que seria a radiação Hawking mas você tem uma energia escapando para o infinito. Então, essa energia da radiação Hawking, ela escapa para o infinito. De onde vem essa energia? Essa energia vem do próprio buraco negro. Então, o buraco negro perde energia e ele vai diminuindo, tá certo? E a gente diz que o buraco negro está evaporando, até porque essa radiação Hawking, ela é uma radiação térmica, com uma temperatura que é inversamente proporcional à massa do buraco negro. Tá certo? E a uh, uh, esse aqui é, é, é o mecanismo da radiação rock agora é, se você fala de um buraco negro o que que diz se um buraco negro é estático ou não estático deixa eu aproveitar para falar para você o seguinte é que ah, muito provavelmente está certo todos os buracos negros da, da natureza giram até porque é natural girar né a terra gira o sol gira não é quer dizer? as estrelas de uma maneira geral giram, né? E como os buracos negros são, né? Quer dizer, formados de colapsos estelares, em, em primeiro momento, tá certo? É, é, eles é natural que eles é, é, tenham saiam buracos negros com rotação, com giro. Agora, isso é um negócio interessante, porque veja, do ponto de vista da física newtoniana, se você está fora de uma estrela, tá certo? Fora da Terra tanto faz se essa estrela gira ou não gira. O efeito que você sente, de acordo com a teoria newtoniana, é o mesmo. Tá certo? Então só depende da massa. Lembra da força, expressão da força newtoniana? Massa do, do massa do Sol vezes a massa do objeto. Tá se você está fora do Sol, né? vezes a constante de Newton pela distância ao quadrado. Na relatividade geral, tá certo? Não só. A deformação no espaço-tempo pode ser inclusive uma deformação de giro. Ou seja, quando uma estrela gira, quando a Terra gira, ela faz com que o espaço-tempo em torno dela gire conjuntamente em um efeito chamado de arrasto de referenciais. Tá certo? inclusive na trajetória de fótons, aquela trajetória de fótons que eu acabei é, é, não mostrando para vocês, que eu disse que, né, é, é, essas trajetórias de fótons, todas elas, né, elas vão aparecer com um, um giro, tá certo? Um efeito de giro, porque esse buraco negro é um buraco negro girante. Então isso é consequência do arrasto dos referenciais, tá certo? Quer dizer, é, é, ela, ela draga, ela traz, tá certo? Um objeto em rotação faz com que tudo gire em torno dele. Do ponto de vista da física newtoniana, tanto faz, tá certo? A, a rotação da Terra não vai causar a rotação, tá certo, de um objeto que cai na sua direção. Mas, segundo a relatividade geral, sim. E aí você diz: Isso já foi medido para a Terra? Foi. Foi colocado um satélite em órbita, tá certo? É chamado Gravity Probe. Que mediu exatamente esse efeito de arrasto de referenciais. E aí, é, eu poderia realmente, acho que é, Guilherme, se eu me lembro bem, está certo? É, eu poderia é, é, falar muito sobre arrasto de referenciais e tal. É, isso está associado né, com a ergosfera, isso está associado, inclusive, né, com o mecanismo de extração de energia, o mecanismo é, Penrose de extração de energia de buracos negros, etc. Mas aí eu acho que cabe ao nosso mediador avaliar, nós é. estamos aí com uma hora e meia. <laughs> é, é sobre isso que eu ia falar. Cristina, tem muitas perguntas aqui ainda, <laughs> mas assim, é, eu vou pedir desculpa aos, aos, que, aos que perguntaram aqui, vão, vai, as perguntas, infelizmente, vão ficar pendentes. E a, na verdade, é, o professor talvez possa pode, é, informar aqui o seu e-mail para, eventualmente, caso vocês queiram entrar em contato posteriormente, então peço desculpas, é, mas a gente vai precisar encerrar, foi uma longa sessão de perguntas, Muito obrigado por, por todos os que participaram, né? e foi uma, uma, uma excelente discussão, tem gente pedindo aqui, é, Crispino, o canal do YouTube, onde estão os webinários, eu vou pedir para você também informar, e informar seu e-mail, caso essas pessoas, né, os, os, quem se interessar, entrar em contato. É, com, deixa eu colocar com aqui... tá esse é o meu e-mail tá certo eu vou, vou procurar aqui rapidamente o canal do YouTube né eu não sei se eu ainda estou compartilhando aqui a minha tela não não está certo então vamos lá eu acho que estou sim hein? mas tudo bem é... aqui o eu eu estou colocando no chat mas eu acho que aqui é um private chat não sei hum... se tu pode passar isso para ah tá Ok. Uh... Eu não sei se eu tenho acesso a esse chat global, mas eu coloquei no YouTube ah, tá. aí, tanto, eu coloquei no, no chat é, tanto o meu e-mail, tá certo? Quanto o canal do YouTube da, da, dos webinários aí. Ok, que as nós, vamos, possam... nós vamos disponibilizar aqui no chat público, né? Para todo mundo, todo mundo ver. Perfeito. E eu quero dizer assim, até porque, vejam só, né? Na verdade, hoje e-mail é, é público, você entra no PPGE na, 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 na página da minha universidade, programa de organização, tá aí, está aí colocado né? o, o, o e-mail e tudo. E, e realmente, assim, eu acho, é, é, talvez, fazer assim umas palavras finais, né? Eu acho assim, gente, eu acho que é essa mensagem realmente né, de que a ciência salva, né? Quer dizer, o point of Science, né, nós estamos chegando ao final, esse é um negócio belíssimo, é, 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 é fantástico, né? Quer dizer, inclusive, eu acho que é, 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 é iniciativa, inclusive da, da Natália, se eu não me engano, é Pasternak, né? É, então eu acho que realmente uma coisa é, é fantástica eu acho que o papel que ela está tendo também acho que deve ser valorizado e reconhecido né, ela iniciou essa é, é, estendeu para o Brasil essa iniciativa que é fantástica deveria ter muitos né é, é, a gente eu acho que é uma oportunidade que a internet está nos dando a própria pandemia por mais trágica que seja né, ela nos deu essa possibilidade de aceitar quer dizer eu não sei se um, um ganhador de prêmio Nobel tá certo aceitaria dar uma palestra, se ele pudesse viajar futuramente, quem sabe é, é, planejar, né, é, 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 com as com as né, com a devida antecedência, etc. Mas assim isso nos proporcionou. A gente está cheio de conteúdo de altíssima qualidade na internet. Né? Isso é uma coisa interessante, né? A gente vê vídeos de maquiagem na internet com milhares, dezenas de milhares de visualizações, tá certo? E a gente vê muitas vezes Vídeos científicos com conteúdos científicos, não é? Tentar assim que as pessoas realmente tentam passar com uma linguagem o mais simples possível, com ilustrações, com vídeos, né? E a gente vê uma baixa procura, na verdade, é, é, é desses vídeos, e ao mesmo tempo nós estamos vendo, tá certo? Nós estamos passando por um momento crítico, e isso é importante falar. De uma reforma do ensino global no Brasil, que precisa ser olhada com muito cuidado. Hoje, a nova Base Nacional Curricular Comum, eu sei que estou envolvido com isso, de alguma forma, no grupo de trabalho da Sociedade Brasileira de Física, tá certo? É, ela faz com que agora é, é, haja a possibilidade de que algumas escolas, por exemplo, por, por falta de professor, optem, por exemplo, por não incluir no seu conteúdo, no seu currículo, né? É, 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 optem por não incluir aulas, de, aulas específicas de física, aulas específicas de química, não é? É, e isso ficaria só para os é, itinerários formativos, e aí o professor ficaria encarregado. Cuidado, não é? quer dizer, para a gente não estar tá resolvendo o problema de falta de professor para as escolas, simplesmente eliminando a necessidade do professor para as escolas. E isso, aí você pergunta, o que, que isso tem a ver com ciência? Isso tem tudo a ver com ciência. Você precisa ser apresentado para a ciência, para ser familiarizado com a ciência, para perceber, tá certo? Para se maravilhar com a ciência. Eu acho, né? Quer dizer que se você for bom você tem que aprender a questionar essa questão da pergunta, né? Nós felizmente nós tivemos um grande avanço que foi passar aquela era em que o aluno perguntador Tá certo ele era reprovado para era em que o aluno perguntador é estimulado mas o, o, como é que a gente pode acabar com o um aluno perguntador né quer dizer a gente para de oferecer conhecimento de qualidade para esse aluno e ele não, não vamos alimentar pega uma criança eu tenho um filho tá certo de seis anos que pergunta feito um desesperado, e isso eu acho que ele pergunta cada vez mais, porque eu estimulo a pergunta tentando responder, e quando eu não sei a resposta, a gente senta junto, vai procurar a informação, né? Quer dizer, desde pequenino, meu pai dizia: meu pai falecido por Covid esse ano, uma vítima da Covid, que se a vacina tivesse chegado, tá certo, um mês antes, ele não teria morrido, tá certo? Ele me dizia: de pequenino se torce o pepino. Ou seja, é de pequenino que você vai estimular a criança a descobrir por ela mesma, a questionar, a não aceitar sem perguntar. É claro, com educação, tá certo? Com respeito, que nunca deve faltar, tá certo? Mas a curiosidade deve ser estimulada. Quer dizer se eu pego uma uma um copo, eu até brinco com ele, algumas experiências, né? Sai o um copo da geladeira e aí de repente começa a ficar aquelas gotículas de água do lado de fora do copo. Aí eu digo para ele, filho, será que a água está passando do lado de dentro de fora para lado de fora do copo? Né? Quer dizer, então a gente tira uma garrafa da geladeira e a tampinha da garrafa começa a pular. Isso aconteceu ontem à noite, a gente conversando. Eu sei que talvez ele não tenha entendido completamente o que eu expliquei, mas ficou aquela dúvida, ele vem, ele pergunta de novo, entende? Então eu acho que isso é fundamental, entende? Eu acho que proporcionar aos jovens, proporcionar às crianças a chance do contato com a ciência, a chance de responder às suas perguntas, relacionamentos baseados no respeito, tá certo? Mas estimulando o questionamento, a evolução enquanto ser humano, tá certo? Mas inserido nesse contexto de um volume muito grande de informação. Mas saber filtrar realmente aquela informação científica verdadeira. Eu acredito, a ciência não é dogmática, a ciência não é pastoral. Eu não acredito num cientista como eu acredito num padre quando eu vou à missa, tá certo? Eu talvez não possa questionar a religião pelos princípios religiosos, mas isso não importa. Mas eu posso questionar o cientista, e o verdadeiro cientista estimula o questionamento tá certo? Ele está interessado no questionamento, porque ele, ele sabe que é do questionamento que vem a própria evolução científica, porque muitas vezes um cientista acha que está correto e é com um questionamento, às vezes, por, inocente, por mais inocente, mais ingênuo que seja, que promove o desenvolvimento da ciência. Bom, eu acho que talvez... A gente possa encerrar com essas palavras finais. <laughs> muito obrigado, Crispino. Eu lembrei é, do, do seu, seu comentário, eu também tenho, eu tenho um filho de cinco anos, né? E é, eu penso muito nas, na, nas perguntas das crianças, tanto pelo meu filho como por uma entrevista que eu assisti uma vez com o saudoso Rubem Alves, né? Que ele trabalhava com a educação de, de crianças, né? E ele fazia um ele fez certo certa, um catálogo das perguntas que essas crianças faziam, e duas, eu, eu nunca esqueci. É, uma, era, uma era assim por que, que o ovo quando a gente cozinha fica duro e a cenoura fica mole essa era uma pergunta e a outra era por que, que a chuva cai em gotas e não de uma vez só achei muito, muito curioso bom, é, muito obrigado pelas suas palavras deixo meus sentimentos aí pela perda do seu pai, também perdi um tio e todos nós é, estivemos diante de perdas né, nesse momento Momento triste, então receba nosso abraço aí por isso, e eu vou passar a palavra para o Nogales, que ele vai fazer o um encerramento né, do, do, do evento. Nogales, fique à vontade. Tá bom. Muito obrigado. Não podíamos ter um fechamento de, do evento de Pint of Science com essas é, importantes reflexões que nos fez o professor. Eh, Luis Crispino, ¿no? realmente esas últimas palabras de reflexión, yo creo que es el espíritu justamente del Python Science, de las actividades que a gente aquí con eh, divulgación científica. Nos agradecemos mucho su participación. Eh, esperamos que en otros momentos podamos eh, también tener aquí, eh, nosotros tenemos varios proyectos que interactuan con, por ejemplo, a, eh, el proyecto curumín ¿no? Que son de crianzas, ¿no? Que alguien gente lleva y astronomía, ¿no? Para poder eh, hacer, ¿no? Es justamente a palabras que usted habló, ¿no? Hacer ver cómo que, digamos, la ciencia cómo la permite, digamos, eh, toda esa eh, ese pensamiento crítico y al mismo momento ir pensando científicamente, ¿no? eh, Para todos, ¿no? Entonces nosotros tenemos um, aquí, eh, no vamos a eh, ficar solamente aquí con solamente, eh, o sea, Science que nos da una abertura bastante grande. Nos tenemos aquí un um, um, um proyecto que, eh, que a gente entesa llama los trenes de ciencia. Los trens no sé si conoces esa palabra es bien mineira, ¿no? Los trens significan todo, los de las cosas, ¿no? Pero nosotros tenemos los trenes de ciencia, Entonces es más o menos un um formato parecido. Con certeza vamos a tener eh, otras oportunidades no, para, para todos hacer eh, este tipo de divulgación. Yo agradezco mucho a ustedes. Yo eh, quería eh, indicar a todos no, que eh, todas las eh, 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 comunicaciones, palestras que nos hicimos estos días, de esta segunda feira, van a estar grabadas ahí en no el canal de la eh, no magia de la física y e también de Python Science. Entonces, ahí para que sea libre, todos consigan participar, ver, eh, yo creo que eh, colocar esas palestras ahí eh, es muy importante. Nos vimos el crecimiento del número de, de accesos ¿no? que están teniendo eh, estas, estas palestras, es muy importante para la divulgación de la ciencia. También yo quería eh, agradecer a toda la equipe ¿no? que apoyó en estos días, ¿no? a Semelo, a Israel también, el Tiago A professora Karen, o Lucas Felizardo, né, que foram, digamos, fundamentais né, para que todo este evento eh, funcionasse. Né? Então, eh, com essas eh, palavras de reflexão do professor eh, Crispino, eh, que realmente foi bastante reflexivo, eh, nós eh, vamos a fechar esta edição mais não, do Python Science. Muito obrigado a todas e a todos por eh, seguirmos. Né? Até a próxima. Até a próxima. Obrigado.